Legal, de quanto? Personagens da vida real. Treinados para reagir prontamente. Responsáveis por descobertas inusitadas. Sempre atentos ao roubo. Hoje nós iremos realizar uma operação em combate ao tráfico de drogas e ao crime organizado, pelo comando de policiamento de choque, através do 5º Batalhão de Polícia de Choque, Canil. A favela tem cerca de 100 mil moradores. Em toda a operação, existe o risco de confronto. E o perigo também para os moradores. O risco de confronto, ele é evidente, né? Então, a patrulha ela tem que ter mais cautela em relação à segurança do perímetro e à segurança da própria equipe. Os cães são fundamentais nesse território extenso e cheio de vielas. Rapidamente, um dos cachorros dá o alerta. Deu indicação? Indicação. Passa o segundo canal. A equipe confere se há trancas e investiga o local. Vamos lá, senhor. Vai que tá bem. A casa parece abandonada, mas está repleta de materiais utilizados pelo tráfico. Vê se tem iluminação, acende, vê se tá tudo limpo para mandar os canais. Os policiais se certificam que o imóvel está vazio. São muitas cápsulas e sacolas espalhadas pelo chão. E o cão farejador entra para fazer a varredura. Faz a varredura mais específica. Cada espaço é revistado. Tudo indica que pode se tratar de uma casa-bomba, local utilizado para abastecer o comércio de drogas na região. Nós encontramos esse imóvel que possivelmente era usado para preparo e para armazenamento de drogas, mas como vocês podem ver, já foi retirado, mas ainda existem resquícios aqui de droga, material para embalagem, algum material ainda abandonado. Os cães conseguem identificar esse residual, ele ainda se faz presente. O cão farejador é treinado para reconhecer o cheiro da droga. Foi assim que o K9 Mac encontrou a casa-bomba, em meio a tantas habitações. Muito provavelmente o cão já pegou esse odor daqui da via principal, né? Então, nós trilhamos até a frente desse imóvel inabitado, sendo guiado pelo faro do cão. Então, aproximadamente uns 50 metros adentro aí da viela, a gente consegue ter aí uma noção do quanto que o faro do cão é importante, né? Com mais de 200 milhões de receptores olfativos, os cães possuem a capacidade de sentir odores impossíveis para os seres humanos. Essa incursão conta com a participação de policiais que vieram de diferentes regiões do Brasil. São novos aprendizados, né, que nós viemos aqui em São Paulo, no Batalhão de Choque, para poder levar essa experiência para o interior, fazer isso com os nossos cães, essa nova realidade. E a cada ação, um novo aprendizado. Bom, esse aqui é o meu cão, é a cadela Pandora, estou com ela há 2 anos. Ela tem 4 anos de idade. Cada dia nós apresentamos um ambiente novo para o cão, né? Hoje ela é especialista em faro
de entorpecentes, né? Mais especificamente, maconha e cocaína. O soldado Lucas veio de ainda mais longe para vivenciar essa experiência. Eu sou o soldado Lucas, sou da PM do Maranhão, certo? Faço parte do pelotão especial de cães lá do Batalhão de Choque. Hoje, o canil da Polícia de São Paulo, ele é uma das grandes referências que temos relacionadas a canil, né? Então, eu vim aqui justamente aprender um pouco dessa experiência deles e poder passar para os nossos companheiros lá de serviço no Maranhão. Uma descoberta das unidades K9 acontece na operação. O policial dá detalhes da ocorrência. Notamos que a porta encontrava-se fechada por dentro. Pela janela conseguimos visualizar duas pessoas deitadas num colchão, no cômodo ao fundo. Batemos na porta, fomos recepcionados pela mulher. E de imediato a cadela adentrou a casa aqui e indicou uma bolsa que tinha entorpecentes. Diante da K9 Puma, os suspeitos desistem e começam a colaborar. Questionados quanto se tinha mais algum material ilícito na residência, informaram que tinham mais algumas coisas, que eles estavam dormindo aqui para tomar conta dessas coisas para outras pessoas. O casal é pego em flagrante. Nós localizamos alguns objetos nas sacolas ali. Temos aparelhos eletrônicos, celulares. Temos ali também um som estéreo de carro automotivo. E nessa bolsa tinha alguns entorpecentes. E tem mais algumas entorpecentes nessa bolsa. Ali tem alguns envolvos. Além das drogas, a polícia ainda apreende mais. Foi localizado também de interesse um colete à prova de balas, um colete de proteção balística, nomeado de segurança. E mais alguns objetos que não têm a procedência, por enquanto, é duvidosa. Os dois suspeitos são encaminhados para a delegacia. Agora nós vamos encaminhar as partes até o DP e verificar as medidas de polícia judiciária junto à autoridade de plantão. A apreensão e as prisões só foram possíveis por causa desses agentes especiais. E uma imagem que traduz essa relação de confiança recíproco. O policial agradece e reconhece o trabalho do cachorro. Uma parceria construída com muito respeito, carinho e lealdade. Boa, garota, vem.